lavei o arroz e vou furar, fazer uns buraquinhos aqui para sair o ar, tá? No micro-ondas. Tem que ter cuidado para furar, tá? É porque eu não tenho vasilha para... Nunca fiz no micro-ondas. Eu não tô adaptando porque meu gás acabou. Vou botar uma cenoura. Botei um pedaço de cenoura. Botar dois pedaços de dentes de alho. Salsinha congelada. Assim, aqui. Botar sal a gosto, tá?
pouquinho de sal. Para uma xícara de arroz, bota uma xícara de água, tá? Aí deixa 18 minutos, depois dá uma olhadinha para ver se tá bom. Deixar 15 um pouquinho. Tá pronto, eu deixei 15 minutos, rapidinho ele ressecou.